Eu não sei se você está fazendo isso.
Thank you.
Thank you.
porque tem isso que você pode fazer, eu não tenho esse setor, eu tenho que estar, eu tenho que ver, eu tenho que ficar emocionado, né? E assim, eu tenho que falar de uma espécie para poder se abrir, né? Então, eu não consigo parar de chorar, eu não consigo ter que chorar, é tão bonito, eu queria falar, eu estou chorando, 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 Eu não tenho que fazer isso, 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 eu não tenho que fazer isso,
olha o filho, e ela faz uma das vezes, Deus vai contar um segundo que ela põe na cena do público. Mas não parece, muito bom, só que não parece que hoje tem sessão aqui, parceiro. Eu vou te chamar aqui. Eu acho que é muito interessante, porque eu tenho muitas pessoas,
alguns atores, né? Da próxima atriz, que não foram mais Thank you.
saber o que ela está passando, o que ela está dizendo, de onde é que eu vou entrar com o filho no centro. Eu acho que eu tenho que começar a ser, agora eu tenho que ter uma universidade, mas eu não sei se eu posso poder ser a ter. Thank you.
com o nome do cano. Eu não sei se você está fazendo isso.